Oi, meus amores, meus incríveis, tudo bem com vocês? Tudo bem, gente? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou gravar um vlog pra vocês. Se você não for inscrito no canal, já se inscreva, venha fazer parte dessa família. Deixe também bastante like no vídeo e bora lá pro vídeo de hoje. Bom, nós já estamos entrando em clima de festa junina, né, amor? Os dois de xadrez. Vai ter uma fogueira lá na casa dos meus pais, na verdade meu irmão que organizou tudo. A gente sempre tá junto já, gente, de sábado ou domingo, né? Do nosso convívio mesmo. Então a gente vai fazer uma fogueira lá hoje, comer algumas coisas de festa junina. E eu vou gravar um pouquinho pra vocês, tá bom? Então bora lá pro vídeo. Todo mundo pronto pra festinha? Pronto! Olha aqui, Dede. Meu Deus! Olha, a Pauliana fez salsicha. Enrolada de salsicha. Enroladão, né? É. Dá oi, mãe. Oi, pessoal. Dá oi, Pauliana. Oi, gente. Gente, conheçam a casa da Pauliana, tá? Ó, uma gracinha a casa deles. A nossa fogueira. Dá oi, Du. E aí? Bom? Dudu que tá aqui no comando da fogueira. Vou assar o meu salsichão. Vai lá, salsichão. Nossa, fica quente, hein? Calor nu. Dudu já tá comendo. Bom, hein? Tá testando, né, Du? Salsicha com pão de caçador. Pão de caçador? É. O que é esse pão de caçador? Mas em floresta. Ah, tá. Passei aqui. Bora comer. Ó, gente, já tem milho assando, salsicha. Eu comi uma salsicha também, o Luciano pegou um refri. Ó, gente, tá bom demais isso daqui. Já assou batata doce ali, ó, na brasa. Ficou muito gostosa. E agora tem milho ali assando. E lá dentro tem canjica, tem caldo de galinha, amor? Caldo de galinha, Não, né? caldo de galinha, né? É, caldo de... Caldo de quenga. É caldo de galinha morta, né? Caldo de galinha morta. Caldo de quenga. O que mais tem, amor? Tem... Canjicão. E canjica, né? É. Depois eu mostro pra vocês. Vai cair. Hora do milho cozido. E tem ali na brasa também, ó. Bota sal, coloquei. Bom, amor? Bom. Mas o que fica ali, né? Uma pessoa aí. Eu tô viajando aqui, moscando. Tem uma fome ali em pessoa. A fome em pessoa. A fome em pessoa. Tá falando mais alto. Comeu 15 desse aí, ó. Meu 15, Pauliana. Eu tirei só. Aproveita. Afoga, afoga. Ele pôs pau também? Oi, gordo! Caiu alguma coisa do pé, acho que é abacate. A caixa. Um meteoro. Meteoro aqui. Boa noite, meus amores. Dia seguinte por aqui. Dá oi, amor. Boa noite.
Oi, gente. A Denise tá cortando eu. Aí. E olha o barulho da água lá, ó. Olha o barulho da água. O barulho da água. E assim, ao vivo tem que ter barulho. Tem que ter barulho, né? Gente, vamos comer aqui, ó, uma batata recheada, porque hoje é domingo e eu não quero cozinhar, nem o Luciano. Então, vamos comer fora. Fora não, de fora, né? A gente tava deitados agora. E, gente, ó, mix potato. Vivo morto, vivo morto. Vou abrir aqui, vou mostrar pra vocês, gente. Pedimos uma G pra ver se vai dar pra nós dois. Eu acho que não vai me encher. Veio, ó, 2 brindezinhos, 2 chocolates. Moro preto é meu. Tudo bem. Hoje pode. Vou abrir aqui e eu mostro pra vocês. O Luciano tá fazendo o suco. Pronto, gente, ó. Abri aqui a batata. Pegamos uma G pra nós dois dividir. E aí vem um panfletinho. E vem um chocolatinho de brinde, 2 chocolatinhos. E veio batata palha, que também, ó, separadinho pra colocar. Já abrimos aqui, gente, a batata, ó. O Luciano já tinha começado a pegar aqui, nem esperou. Com fome. Nem esperou, gente. Eu acho que uma batata... Não, ela é muito grande, né, amor? Grande. Ela é muito grande. É de... Gostoso também. É gostoso? Aprovado? Muito bom. É a primeira vez que a gente pede lá. Mix potato, ó, gente. Experimentei. Pra quem for aqui da região, eu vou até experimentar. Pra ver se é bom. Muito bom. Aprovado. Mas melhor você comer, senão vai ficar assim. Oi, meus amores, dia seguinte por aqui. Gente, ontem comemos aí a batata, né? Mostrei pra vocês, tava muito boa. E hoje já voltei, né, com a minha alimentação. Comi hoje de manhã, no café da manhã, banana com granola, aveia e castanhas, essas coisas assim. E assim, gente, eu não me privo de comer quando eu tô com vontade as coisas não, tá? Eu levo as coisas aí com leveza e a vida é isso, é um equilíbrio. O importante é voltar depois a comer certinho. E aí, hoje de manhã eu comi banana, como eu mostrei pra vocês. Ah, deixa eu mostrar pra vocês o que eu trouxe lá dos meus pais ontem, gente. Ó, trouxe lá dos meus pais ontem mamão, porque lá tem plantação, gente, tem várias coisas lá. Aí eu trouxe mamão, trouxe banana, ó, banana prata, que eu comi dessa banana hoje. Aí essas que tá aqui não tá muito madurinha não, mas hoje eu comi banana. E aqui embaixo tem essa banana aqui, ó, que ela é pra fritar. Muito boa. Aí trouxe um monte de banana, gente. Banana e mamão. E o que eu vou fazer hoje? Hoje eu vou lavar meu cabelo e vou hidratar. Eu estou sem creme nenhum de hidratação aqui em casa, gente. Os meus acabaram tudo. E o que eu vou usar? Eu vou usar a máscara de hidratação da Fashion Gold, ó. Que é essa daqui. Eu vou usar ela. Esse produto aqui, ó. Esse e o shampoo é pra ajudar, né, a prolongar o efeito liso da progressiva, da Fashion Gold. Só que eu vou esperar alguns dias pra usar a Fashion Gold. Mas eu vou usar a máscara de hidratação, gente, porque ela é muito, muito boa, essa máscara aqui de hidratação. E tem um cheiro tão gostoso, mas tão gostoso, que eu quero muito usar. Eu tô muito doida pra testar essa máscara aqui. Vou fazer hidratação aqui com essa máscara no meu cabelo. E aí eu vou mostrar pra vocês o resultado. Ai, gente, o cheiro dessa máscara, vocês não tem noção, não. Eu abri ela, aí eu cheirei e falei pro meu marido, falei, amor, sente o cheiro. Gente, é muito bom. Nossa, muito, muito bom. Aí eu quero usar no meu cabelo. Vou deixar o link do kit pra vocês aqui, se ainda estiver disponível. Eu deixo na descrição, porque acaba rápido, viu, gente? Aí eu deixo pra vocês o kit, o grande, que é esse daqui. E eu deixo a versão baby também, tá? Mas é muito bom. Ai, gente, nossa, muito cheiroso. Mas eu vou fazer a hidratação no meu cabelo hoje, porque eu fiz uma equitação esses dias atrás. Só que aí nós fomos na fogueira, né? Lá na casa dos meus pais. E aí o cabelo ficou fedido a fumaça. E no domingo meu pai assou peixe lá também na fogueira. Assamos uns espetinhos de carne na brasa. Ai, ficou tão gostoso, gente. Pensa como tava bom sábado e domingo na fogueira. Muito bom. E
Se vocês quiserem, depois a gente faz de novo. E aí eu mostro fazendo as comidinhas pra vocês, preparando tudo. Porque dessa vez a gente não mostrou preparando, né? Mas aquela salsicha que a minha cunhada fez, gente, o enroladão de salsicha ficou tão gostoso. Nossa, mas tava muito bom. Aí assamos batata doce lá na brasa. Assamos milho. Nossa, tava muito bom. Nossa, tava demais, gente. Mas é isso, agora eu vou dar um jeito aqui. Vou lavar meu cabelo pra poder hidratar. Tem um pouquinho de louça aqui só pra lavar, bem pouquinho. E vou mostrando pra vocês, gravando um pouquinho do meu dia. Amores, vou lavar o cabelo agora. Já são mais de 4 horas da tarde, 4h06. E eu vou lavar ele normalmente e vou hidratar com a máscara da Fashion Gold, gente. Que eu tô doido pra testar, que eu já falei pra vocês que o cheiro é maravilhoso, né? E ela tem uma fórmula exclusiva, que ela hidrata e condiciona ao mesmo tempo, né? Vai facilitar aqui pra desembaraçar o cabelo, porque como eu descolori, tá muito difícil de desembaraçar o cabelo, embaraça muito fácil. Então até preferi usar a máscara, porque como ela tem essa fórmula, né, vai me ajudar a desembaraçar o cabelo e vai hidratar. Então eu vou usar aqui a máscara junto com vocês e eu vou mostrar, tá? O shampoo eu vou usar o Del Seve, não vou usar da mesma linha não, porque assim que eu fizer a progressiva eu quero testar, sabe? Usar aqui certinho pra poder manter o liso. Bora lá então hidratar esse cabelo. Bom, gente, eu vou lavar normalmente meu cabelo. Vou usar o shampoo Del Seve, que é o que eu costumo usar. Hoje tá quase acabando. Então eu vou usar aqui o shampoo. Vou lavar umas 2 vezes com shampoo e depois eu vou passar a máscara de hidratação. A máscara, gente, tá pedindo pra deixar uns 10 minutinhos. Então, enquanto eu deixo a máscara, eu vou terminando meu banho aqui. E depois eu finalizo o cabelo, aí você pode finalizar da forma que você já faz mesmo, tá? You started a fire somewhere deep in my mind. See the barbed wire, the place is grown all wide. Cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us. Prontinho, já lavei aqui o cabelo com o shampoo e tirei o excesso da água aqui com a toalha. E agora eu vou aplicar a máscara. Já peguei uma colher aqui, ó, de plástico, pra não colocar a mão aqui no pote. E aí é só aplicar mecha por mecha. Nossa, gente, é muito cheiroso. Aplicar mecha por mecha e deixar agir por uns 10 minutos, tá? Não vou conseguir dividir direitinho aqui as mechas, gente, porque meu cabelo tá embaraçando demais. Por causa da descoloração, né? Bom, vou desembaraçar aqui meu cabelo, vou deixar agir por uns 10 minutinhos a máscara aqui. E aí depois eu volto pra finalizar o cabelo com vocês, tá, gente? Mas ficou muito fácil de desembaraçar com a máscara. O banheiro tá num cheiro tão bom. Amor, já terminei aqui ó, o meu banho, já faz tempo já. Eu deixei o meu cabelo na toalha um pouco pra poder tirar o excesso de água. Enquanto isso eu tava fazendo a capa do vídeo de hoje, liberando o vídeo também. E agora eu vou secar ele aqui com o secador. E agora eu vou passar então o protetor térmico, vou secar o cabelo. Prontinho, gente, ó, meu cabelo já está aqui limpinho e hidratado. Olha que lindo que ficou. Ficou muito lindo, né, gente? Eu amei, ficou com um cheiro maravilhoso. Eu passei esse protetor térmico aqui, ó, é o Livinho, ó, esse daqui que eu usei. Ele já tá no finzinho, gente, acho que só dá pra usar mais uma vez, vou ter que comprar outro. E ele é muito cheiroso também. E, ó, está pronto meu cabelo, gente. Me falei se vocês gostaram. Eu sequei ele com um secador e depois vim com essa escova aqui. Essa escova aqui é a da Britânia. Vocês me perguntam muito. É a escova secadora soft. Ela não é aquela rotativa, tá? Ela não gira. E aí eu sequei só pra poder finalizar o cabelo, né? Porque como descoloriu, eu acredito que tirou totalmente, gente, aquela progressiva de chuveiro que eu tinha feito, sabe?
E aí meu cabelo fica bem armado se eu secar só com secador mesmo. Por isso que em breve eu vou fazer a progressiva da Fashion Gold. Aí eu mostro pra vocês, tá? O antes e o depois, pra vocês verem como que vai ficar o cabelo. Mas, gente, olha isso. Eu amei. E eu não passei chapinha, tá? Só a escova mesmo pra poder finalizar o cabelo. E ficou assim. E olha o brilho, gente. Gente, essa máscara é muito boa. E meu cabelo tá muito cheiroso. Gente, eu acho que eu já falei de cheiro umas 50 vezes nesse vídeo, né? Mas é porque eu gostei muito mesmo do cheiro, gente. Quem tem aí, comenta se realmente gosta do cheiro assim como eu tô gostando. Porque, olha, é muito bom. E olha meu cabelo. Ficou lindo, né, gente? Deixa eu virar aqui pra vocês verem, ó. Então é isso, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, venha fazer parte dessa família. Não se esqueça também do like para me ajudar na divulgação do vídeo e do canal. E de me seguir também lá no Instagram, vou deixar na descrição e aqui na tela pra vocês. Aqui, eu acho. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!